Era uma vez um patinho feio. Em uma manhã quente de outono, a mãe pata vê seus ovos quebrando e abrindo um a um. Pequenos patinhos começam a surgir, um após o outro. Quá, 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 eles gritam. Olhando para seu ninho, a mãe percebe que um dos patinhos é diferente. Ela não se importa, ela estava muito feliz. Esse patinho era muito feliz, só que seus irmãos não gostavam de brincar com ele. E o patinho não entendia por que ninguém gostava dele. Então, ele costumava perguntar para sua mãe por que ninguém gostava de brincar com ele. Mas ela dizia que ele era muito especial e ela o amava muito. Um dia, à beira de um lago, ele viu a sua imagem refletida na água. Ele ficou muito triste e falou: "Por isso que ninguém gosta de mim. Eu sou feio." O patinho pensou e decidiu fugir de casa. Então, ele deixou a sua casa e saiu. No seu caminho, ele encontrou uma mulher que levou-o para sua casa e o alimentou. O patinho pensou que seria feliz ali, mas o gato da mulher e sua galinha tratava o pato muito mal, então novamente ele foi embora. O inverno chegou e começou a nevar, e o patinho com muito frio. E um homem viu o patinho tremendo e levou para sua casa e o alimentou. Mas as suas crianças apavoraram tanto o patinho que ele foi-se embora com muito medo. Novamente o patinho estava sozinho, mas com a chegada da primavera, ele resolveu nadar no lago. Quando ele estava lá feliz, apareceu uma bela de uma patinha e ele, com vergonha, resolveu baixar a sua cabeça. Foi aí que ele viu a sua imagem refletida no lago. Ele não acreditava no lindo cisne que ele tinha se tornado. Então ele viu que ao seu redor tinha outro cisne. Então ele pensou que seus irmãos eram bem diferentes dele. Agora ele percebeu que achou a sua família de verdade. E ele foi feliz para sempre, embora com os outros filhos.